na mão desta pessoa abençoada. Levante as mãos desta pessoa abençoada bem alto para o céu. Fica com vergonha dele, não. Pegue na mão dele, levante bem alto agora. Porque ele vai precisar de você agora. Levante bem alto, feche seus olhos. Feche seus olhos agora. Aleluia. Segure bem na mão dele. Não larga a mão. Não larga a mão dela. Não larga a mão dele. Oh, Jesus. Segure bem na mão desse terreno da terra.
nessa direção de orar agora. E você vai estar orando juntamente com o diabo Jacques, que vai estar chamando a bênção de Deus sobre a tua casa, sobre a tua família agora. Em nome do Senhor Jesus, abre a tua boca e comece a orar a Deus agora, chamando a bênção do Todo-Poderoso sobre a tua casa agora. Senhor, Deus Todo-Poderoso, Pai querido, Pai eterno, Pai, Senhor, eu quero pedir ao Senhor, que o Senhor, Pai, venha ficar à vontade em nosso meio, que seja somente feita a sua vontade, Pai, Senhor, vai direção, Senhor, amado, Pai, de cada um aqui, vai direção, a família de cada um aqui, vai visitando, Senhor, o marido que está no alvo, a filha que está na prostituição, o filho que está nas drogas, vai visitando cada lar aqui, ah, Senhor, a casa que estiver de cabeça para baixo, eu peço, Senhor, que entra e vai arrumando, e põe tudo no lugar, Pai, joga aquilo fora, e não pertence ao Senhor, e coloca tudo de novo no lugar. A Bíblia vai dizer assim, Pai, o Senhor abençoou tudo em novo na vida de Jó, Senhor, aquela pessoa que perdeu o ente querido, Senhor, abençoa, em nome do Senhor Jesus, capacita, livra, guarda, protege, Senhor, eu peço, Senhor, que o Senhor venha tomar todos que estão aqui em tuas mãos, que o Senhor venha salvar, Pai, nós determinamos que praga nenhuma chegará na nossa tenda, porque nós não estamos aqui de brincadeira, nós estamos aqui sabendo que o Senhor é um Deus que não perdoa, o Senhor é um Deus justo, o Senhor é um Deus que cuida das suas velhas, Pai, Pai, a Bíblia diz assim, que o Senhor impedirá. A Bíblia diz assim, se o Senhor é por nós, ele será contra nós. Pai, Senhor, vai conosco, vai tomando os seus filhos em tuas mãos, vai tomando suas filhas em tuas mãos, toma a tua igreja, remina, Senhor, em nome do Senhor Jesus, capacita, Senhor, em nome do Senhor Jesus, toma em tuas mãos, exalte o Senhor pequeno, exalte o humilde e humilho, o exaltado, Pai, em nome de Jesus, nós estamos aqui pedindo socorro ao Senhor, nós estamos aqui pedindo ao Senhor graça, nos dá sabedoria, Senhor, para quando o diabo se levantar, nós vamos ter sabedoria para derrubar o gigante que se levanta, Senhor, em nome de Jesus, temos a autoridade, temos a poder, vai vendo paz aonde não há paz, vai vendo luz aonde as trevas, Senhor, guarda as plantas dos pés de cada um aqui, nós pedimos, Senhor, de uma sorte de bênção, e nós te agradecemos, e todos se criticam. Bate palma e glorifica a Deus, amém? Vamos acender as luzes em nome do Senhor Jesus. Fala para o teu irmão assim, Deus é bom. O diabo é que não presta. Fala com mais fé, com mais alegria. Fala assim, Deus é bom. E o diabo é que não presta. Fala assim, Deus hoje à noite vai falar comigo. Quem quer ouvir a voz de Deus, diga glória a Deus. Quem quer ouvir a voz de Deus, diga aleluia. Irmão, hoje à noite nós vamos estar apresentando uma campanha que Deus colocou no nosso coração. E a partir de semana que vem, nós vamos estar aqui durante 7 elos. Amém? Justiça Divina de Deus. Irmão, no final da campanha, presta atenção. No final da campanha, eu vou entregar na mão de cada um um óleo e um martelo, que é da justiça de Deus. Porque quando o juiz bate martelo, é que ele está simbolizando o quê? Que já foi consumado, ou já foi decretado aquilo sobre a vida daquela pessoa. Sim ou não? Então nós vamos bater o martelo no último elo desta campanha e dizendo que a vitória é nossa em nome do Senhor Jesus. Amém? Irmão, mas eu vou dar o óleo e eu vou dar o martelo. Mas para quem estiver fazendo essa campanha, né, irmão? Porque às vezes a pessoa não vem na campanha e quer receber o óleo, quer receber o martelo, irmão. Você vai estar aliançado com Deus durante 7 elos e nós vamos trazer aqui palavra de impacto, palavra profética que vai levantar a sua vida, que vai levantar a sua moral. Porque do jeito que está, você não vai ficar.
Olha para o teu irmão, me ajuda a pregar nesta noite. Olha para ele, faz assim para ele, assim: tudo que está parado na tua vida, com as palavras proféticas que você vai receber, vai começar a andar, vai começar a andar, vai começar a andar, vai começar a andar. Então, qual que é o tema da campanha? Oi? Qual que é o tema da campanha? Hã? Ninguém sabe? Justiça de Deus? Hã? Meu Deus! Justiça divina. Vamos lá? Vivemos a justiça divina. Vai lá. Um, dois, três. Vivemos a justiça divina. Então nós vamos estar aqui durante 7 anos vivendo a justiça divina. Olha aqui. Vai dizer que você nunca foi injustiçado. Foi injustiçado. Vai dizer que algumas pessoas não se levantou contra a tua vida, no local do teu trabalho, dentro da sua própria casa, com calúnia, com mentira. E às vezes a mentira prevaleceu mais do que a verdade. E às vezes você se encontra atribulado, atribulada. O coração está contrito, o coração está triste. Aí Deus está dizendo: eu vou entrar com a minha justiça agora. Porque a justiça do homem pode até falhar, mas a justiça de Deus não. Então nós vamos estar chamando a bênção de Deus. Porque tudo aquilo que o inimigo plantou na tua vida vai se transformar em bênção. Eu vou repetir, em nome do Senhor Jesus. Se o inimigo plantou maldição na sua vida, na tua casa, no teu casamento, na tua finança, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó está dizendo: eu vou vir para manifestar a bênção e o milagre na tua vida. Então nós vamos viver o quê? Nós vamos viver o quê? Justiça divina. Hein? Nós vamos viver o quê? Justiça divina. Abre a sua vida aí agora. Segunda Reis. Capítulo de número 4. Segunda Reis, capítulo de número 4, verso de número 7. Vivendo a justiça divina de Deus. Vamos ver o que aconteceu aqui? Vamos lá? Então veio ela e veio saber o homem de Deus, e disse ele: vai, vende o azeite e paga tu tua dívida, e tu e teus filhos viverá do resto. Vai, vai e pague, e tu e os seus filhos viverão. Só presta a palavra aí, merece o nome de Deus, merece? Bate palma e glorifica a Deus. Vamos aprender aqui um pouco sobre a justiça divina de Deus, a qual Deus falou muito no meu coração nesse dia de hoje. E eu pedindo a Deus a revelação para esta noite. E Deus colocou esta campanha, justiça divina. Esta mulher aqui, irmão, é uma mulher que agora ela é viúva. E a palavra de Deus vai dizer que o seu marido deixou uma dívida muito grande, ao ponto que ela não conseguia resolver o problema do seu marido. Já que não bastasse, a dívida era tão grande, que vem chegando os credores e batendo na porta dessa mulher e dizendo assim: olha, eu sei que o seu marido morreu, eu sei que você está de luto, mas o seu marido deixou uma dívida muito grande, e nós viemos aqui cobrar, porque os credores bateram na porta para cobrar a dívida do marido. Ou você acha que os credores estavam aí batendo a porta daquela mulher que era viúva?
criadores aqui não têm perdão. Os criadores aqui não têm misericórdia. E eu estou pregando para pessoas à noite aqui, e tem pessoas que não têm misericórdia de ti, que está agindo com injustiça. E Deus que eu estou pregando está dizendo: fique em paz, fica tranquilo. Enquanto não me levanta a injustiça, eu levanto a minha justiça divina para te apoiar, para te ajudar. A palavra de Deus vai dizer que agora esta mulher está sofrendo, está com dor, porque o marido acabara de falecer, mas os credores batem na porta, dizendo: eu vim cobrar a minha dívida. Esta mulher dizendo: olha, nós não temos nada. De repente ela olha para aquele homem e começa a dizer: será que não dá para parcelar? Será que não pode vir daqui 30 dias, 40 dias? De repente eu posso até receber o auxílio do governo. Não, aquela mulher, eles chegaram para aquela mulher e disseram: olha, eu vim te dizer, o teu marido está nos devendo. E é lei, irmão, e é lei. Quando uma pessoa devia a outra, ela não tinha condições de pagar, e a lei obrigava, e se eles tivessem filho, a lei era obrigada, ela dá os seus filhos, ou ele dá os seus filhos, para ser escravo. Eu vou repetir, para ser escravo. Então ele chega diante da lei e começa a dizer: olha, seu marido, ele nos deve, então nós viemos cobrar. E elas começam a dizer: nós não temos nada, não temos nada. A palavra de ânimo que ele deu para aquela mulher, qual foi, pastor? Então dá os seus filhos como escravo. Dá o quê? Seus filhos como escravos. E você nunca parou para pensar como que Satanás tem agido nesta nação? Como o diabo tem agido em muitos casamentos? Como o diabo tem agido em muitas casas? Como o diabo tem agido em muita vida sentimental? Colocando a pessoa como escrava. Porque é o inimigo da minha alma, da tua alma. Ele vem para matar e roubar e destruir. Ele nunca vai te dar coroa, porque a coroa que ele tem é de espinho. Ele nunca vai te dar negão, que o seu coração aceita. Por quê? Porque ele vem para matar e roubar e destruir. E eu estou pregando para pessoas de noite aqui que está com a sua vida sentimental acabada, porque ele já destruiu. Eu estou pregando para pessoas de noite aqui que a sua vida sentimental está abalada, a tua finança está abalada. Por quê, pastor? Porque ele vem para matar e roubar e destruir. Mas fica tranquilo, debaixo dessa revelação da justiça divina, Deus vai colocar vida onde que não há vida. Eles vêm cobrar a mulher, e a mulher só tinha os seus filhos. Olha para cá, olha para cá. A mulher só tinha os seus filhos. Então agora eles querem levar. Irmão, olha aqui. Pega, pega a senha. Eles querem levar os seus filhos como escravo. E eu vim profetizar para as mães aqui. Eu vim profetizar para os pais aqui. Você não gerou escravo. Vou repetir. Você não gerou escravo. Se o inimigo da tua alma está tentando levar o teu filho para o tráfico, está tentando levar o teu filho para o crack, para a heroína, está tentando levar a tua filha para a prostituição, eu vim te dizer que hoje o juiz dos juízes vai bater o martelo para libertar ele, para libertar ela. Porque Deus vai livrar a tua casa do laço do passado. Eles vêm para levar eles como escravo. Mas olha aqui a atitude dessa mulher. Ei, olha a atitude dessa mulher. Você não vai ver essa mulher chorando pelos cantos. Pega essa, senão eu vou embora. Você não vai ver essa mulher chorando pelos cantos. Você não vai ver essa mulher murmurando pelos cantos. Você não vai ver essa mulher, meu irmão, resmungando da vida. Você não vai ver essa mulher desistindo dos seus filhos. E aliás, tem muita gente aqui que já desistiu da bênção. Tem muita gente aqui que já desistiu da porta aberta. Tem muita gente aqui que já desistiu daquilo que Deus pode fazer. Essa mulher aqui nos ensina
favor, fé de filho. Porque quando o homem não pode fazer, Deus pode. E quando teu pai, tua mãe, teu tio não pode fazer, o Deus de Abraão pode, pode, pode. Essa mulher, ela não está parada dentro da tua casa, despedindo dos seus filhos. Os criadores levaram como escravo, não. Essa mulher aqui corre. Aí ela vai embora. Glória, glória a Deus. Essa mulher aqui não fica parada. A Bíblia vai dizer que ela vai atrás do nome de Deus. Glória a Deus. Oi, oi. A Bíblia vai dizer que ela vai atrás do nome de Deus. Eu vou repetir de novo, o profeta naquela época representava o Todo-Poderoso da Terra. Então significa, Marinete, que ela vai atrás de Deus. Ela vai